Olá pessoal, seja todo mundo muito bem-vindo a mais um vídeo aula aqui do canal Crochê da Lalá. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, coloque em todas e não esquece de deixar o super like para ajudar aí no engajamento do canal para que mais pessoas tenham acesso aos nossos vídeos. Desde já quero agradecer a todos que já são inscritos aqui no canal, super like para vocês, tá? Grande beijo no coração. Nossa videoaula de hoje vai ser esse lindo, lindo, lindo suplá, tá? Confeccionado no Barbante. Aqui eu usei a cor amarelo forte, cor 13, da Eco Brasil da Barbante Soberano, tá? Gente, se vocês não estão achando na cidade de vocês para vender os Barbantes Eco Brasil, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o anúncio do Mercado Livre da loja direto da fábrica, tá? Vocês podem comprar vários kits lá. Com preço parcelado em até 12 vezes no cartão de crédito, tá? E recebe aí na comodidade da sua casa. Ou você pode ir até a loja da sua cidade, falar com a lojista e pedir que ela venda os barbantes Eco Brasil da Barbante Soberano, que ela vai entrar em contato pelo site ou pela televendas também, que fica aqui na descrição do vídeo, tá bom? Nosso suplá de hoje é esse lindo modelo. Gente, eu não sei de quem é a autoria dele. Tem várias videoaulas no YouTube já mostrando ele aí, ensinando vários passo a passo. E eu, como eu tô fazendo um kit de mesa posta, eu resolvi trazer para vocês, tá? O meu aqui pesou 125 gramas apenas, tá? Ele ficou medindo de diâmetro, eu vou medir aqui juntinho com vocês, ó. O meu tem, ó. 43 centímetros, tá? 43 centímetros, 125 gramas de barbante na minha tensão de pontos. Porém, pode ser que haja diferença com o material que você tá usando, com a sua tensão de ponto também, pode mudar um pouquinho, tá? Mas aí. Vai ser pouquíssima diferença, tá? Ele é muito fácil, ele é todo em correntinha e ponto alto. Qualquer pessoa consegue fazer. Então, bora para nossa vídeo Eu vou tirar ele aqui um pouquinho e a, a nossa listinha de materiais que eu vou estar tá utilizando hoje para fazer o supply. Eu vou usar a agulha 3,5 e para o acabamento, a agulha 2,5. Tá, porque lá Porque na hora de ir esconder os pontos, eu uso uma agulha bem menor. Do que é a que eu uso para fazer o suplar para não tá alargando os pontos do suplá? Fica a dica aí para vocês e tesoura, tá? Então, para começar a nossa peça, eu vou usar essa cor maravilhosa que é a cor amarelo, forte, a cor 13 dos barbantes Eco Brasil, tá? Sempre deixo a dica aí para vocês. Porém eu tenho uma nova dica que eu sei que o Natal já tá chegando. Tem muitas artesãs se preparando para o Natal. E a dica que eu deixo hoje é o Eco Brasil Metálico, gente. Essa cor aqui é a cor 01, é o branco com brilho ouro. Fica muito lindo. Eu Já fiz várias peças no Natal passado com esse, com esse barbante metalizado, tá? Vem 400 metros. A tex dele é 900. Também você compra pelo Mercado Livre, tá? E eu vou estar tá trazendo também uma peça já inspirada para o Natal para vocês. Também com o fio ribon, tá? Que é uma fita metalizada muito linda. Fiquem ligadinhos aí. Já se inscreve no canal para vocês não perder, que vai ser lindíssimo. É bem bonito, bem diferente do que atualmente a gente tá tendo no YouTube. Tá bom, então para começar, barbante e agulha na mão, vamos dar a laçadinha inicial. Ó, apenas isso, passa por entre dois dedos, segura com o polegar e vamos laçar o fio. Tá prontinho. Aqui agora eu vou subir três correntes para dar a altura do meu primeiro ponto alto, mais duas de separação. Totalizou 5. Vou laçar o fio e vou voltar no meu anel mágico. E vou trabalhar mais um ponto alto, ficando assim: duas correntes de separação. Laço o fio, volto no anel mágico, faço novamente um ponto alto. Olha, duas correntinhas de separação, novamente um ponto alto. E vou fazer isso até eu ter o total de oito pontos altos separados por duas correntinhas, tá? Então aqui eu já tenho cinco, duas correntinhas. O meu sexto ponto alto, duas correntinhas. O meu sétimo ponto alto, duas correntinhas. E o meu oitavo ponto alto e duas correntes. Vou vir aqui no fiozinho do meu anel mágico e vou fechar ele totalmente, tá? Esse fiozinho, quando eu finalizar a peça, eu vou cortar e arrematar junto com vocês. Feitas duas correntinhas, eu vou vir aqui, ó, na terceira corrente e vou finalizar com ponto baixíssimo, ficando assim o meu trabalho. Agora, como a carreira agora vai ser toda de ponto alto, eu aconselho vocês a trabalhar duas correntinhas Pra dar a altura do meu primeiro ponto porque lá para assim o seu círculo ficar perfeito tá então aqui eu vou subir apenas duas correntinhas porque vai ser uma carreira toda de ponto alto vou laçar o fio vou entrar aqui dentro do espaço de duas correntinhas e vou trabalhar aqui dentro três pontos altos tá ó trabalhei dentro do espaço aqui, Três pontos altos. Laço venho em cima do ponto alto à minha frente e trabalho nele um ponto alto, ficando assim. Novamente, dentro do espaço de corrente, três pontos altos. Em cima do ponto alto à minha frente, um ponto alto para ele. E vou trabalhar assim a volta toda do trabalho. No espaço de correntinhas, eu vou colocar três pontos altos. Tá? E em cima do ponto, a minha frente, sempre um ponto alto. Então, eu vou dar a volta por todo o meu trabalho, fazendo essa sequência e já retorno. Prontinho, pessoal. Dei a volta por todo o meu trabalho, fazendo no espaço de duas correntes, três pontos altos. E em cima do ponto alto da carreira anterior, um ponto alto, tá? Cheguei aqui, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo na minha segunda correntinha que eu usei pra... Subir, olha como ficou o redondo perfeitinho, tá vendo? Agora a gente vai criar cinco correntes: três para dar a altura de um ponto alto, duas de separação. Mas por que agora? Olha lá, três correntes, porque agora é carreirinha de quadradinho, tá? Vou pular esse ponto aqui. Ó, vocês prestem bastante atenção que o ponto, o primeiro ponto alto, tá bem aqui, ó. Então eu vou vir no segundo ponto e vou fazer um ponto alto. Fiquei com um quadradinho, duas correntes, pulo um ponto alto, vou pro próximo, faço um ponto alto, duas correntes, pulo um ponto alto, vou no seguinte, um ponto alto, duas correntes, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto, e vou fazer assim por toda a volta. Fazendo duas correntinhas, pulando um de base, e no seguinte eu construo um ponto alto, tá? Por toda a voltinha do trabalho, eu vou dar toda a volta e já retorno. Prontinho, pessoal. Dei a volta por todo o meu trabalho. Sobrou certinho um ponto alto. Vou finalizar na minha terceira correntinha com ponto baixíssimo, Tá? Ficando assim o trabalho, não se preocupe, que ele parece que vai emborcar, mas ele não vai. Tá aqui no total: eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze, dezesseis quadradinhos. Tá. Próxima carreira, vou subir apenas duas correntinhas, vou vir dentro do espaço de duas correntes e vou trabalhar novamente três pontos altos. Trabalhado três pontos altos, vem em cima do próximo ponto, trabalho um ponto alto novamente no espaço. Três pontos altos, fiz três pontos altos no próximo ponto, apenas um ponto alto, e vou fazer isso por toda a volta do trabalho, tá? Essa é a última carreira que eu vou estar tá trabalhando nos espaços de correntinha. Três pontos altos, tá? Como eu falei, eu não sei quem é a criação desse suplá, porém, eu fiz algumas mudanças na receita para ele ficar econômico, tá, pessoal? Então, eu vou trabalhar nos espaços de corrente três pontos altos, e onde eu tenho ponto alto, eu faço um ponto alto, tá? Eu vou trabalhar toda essa carreira e já retorno. Prontinho, pessoal. Dei a volta. Repare que o trabalho já ficou bem sentado na superfície plana. Fiz aqui no último quadradinho três pontos altos. Vou finalizar na minha segunda correntinha que eu usei para subir. Tá, olha como que tá perfeitinho esse círculo. Próxima carreira, subimos cinco correntes porque são três de, da altura de um ponto alto, duas de separação. Laço o fio, pulo um ponto de base e no seguinte eu faço um quadradinho que é um ponto alto, ó. Duas correntinhas, pulo um de base, vou no seguinte um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um de base, vou no seguinte um ponto alto. E vou fazer isso por toda a volta, tá? Pulando sempre um quad... uma correntinha de base, faço duas correntes no próximo ponto um ponto alto. Ó. Duas correntinhas. Pulo um ponto de base, no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo de base, no seguinte, um ponto alto. E vou fazer isso pela volta inteira do meu suplá. Lembrando sempre, gente, de pular apenas um ponto de base, tá? Vou terminar aqui a minha carreira. Fazendo duas correntinhas e vou finalizar na terceira corrente com ponto baixíssimo, ficando assim. No total, eu tenho aqui agora, 32 quadradinhos, tá? Vou subir novamente cinco correntes e vou repetir essa carreira de quadradinho, tá, pessoal? Então, agora, duas correntes, vou no próximo ponto e repito novamente. Ponto sobre ponto e onde é correntinha, eu faço duas correntes. Ó, quadradinho em cima de quadradinho, tá? Não tem segredo algum, tá bom? Opa, ó, quadradinho em cima de quadradinho, tá? Vou fazer isso por toda a volta do meu trabalho. Ele vai dar uma impressão que vai. Emborcar gente, mas não se preocupe que na próxima carreira ele já vai ficar planinho novamente. Aí o trabalho de vocês tá, então eu vou fazer toda a volta e já retorno prontinho. Dei a volta toda, repetindo os 32 quadradinhos. Vou finalizar na minha terceira correntinha com ponto baixíssimo, ficando assim. Próxima carreira é de ponto alto, então eu vou subir duas correntes apenas, vou laçar o fio. Vou vir dentro desse espaço de duas correntes e agora aqui eu vou trabalhar apenas dois pontos altos, ficando assim: em cima do ponto alto, um ponto alto. No espaço de correntinha, novamente dois pontos altos. Em cima do ponto alto da carreira anterior, novamente um ponto alto. Então eu vou fazer isso por toda a volta do nosso trabalho. Fazendo no espaço de corrente dois pontos altos, e onde eu tenho ponto alto, eu repito um ponto alto para ele, tá? Por toda a volta, lembrando sempre de cuidar para não fazer ponto a mais ou a menos para não dar muita interferência lá depois no bico de acabamento, tá? Então, eu vou dar a volta toda aqui, repetindo essa sequência, e já retorno aqui com vocês. Pra gente dar início à próxima carreira. Prontinho, pessoal, dei a volta. Cheguei aqui, ó, fiz os meus últimos dois pontos altos. Vou finalizar na minha segunda correntinha com ponto baixíssimo, ficando assim, ó, o nosso trabalho. Bem perfeitinho, bem redondinho mesmo, sem aquela pontinha que às vezes fica, né? Agora, a gente vai fazer novamente essas duas carreiras de quadradinho, tá? Então, eu vou subir... Cinco correntes, vou laçar o ponto, a linha, vou pular um ponto de base na seguinte, vou fazer um quadradinho, duas correntinhas de separação. Pulo sempre um de base. No seguinte, eu construo um ponto alto, duas correntinhas de separação, pulo um de base e novamente um ponto alto. E vou fazer isso por toda a volta, fazendo esses quadradinhos. E vou fazer no total duas carreiras, igual a gente fez aqui anteriormente, tá? Então, vou pulando um ponto de base, e fazendo um ponto alto com duas correntes de separação. Eu vou fazer essa carreira e mais uma, para totalizar duas carreirinhas de quadradinhos, e já retorno para a gente dar sequência ao trabalho. Pra gente já tá começando a fazer o acabamento e o bico do nosso suplá, tá? Então, eu vou finalizar essa carreira e fazer mais um e já retorno. Prontinho, pessoal. Fiz as duas carreirinhas de quadradinho. E agora, a gente vai fazer a nossa carreira de acabamento, tá? Vou subir duas correntes, vou laçar o fio, vou vir aqui dentro do espaço de corrente da carreira anterior... E vou colocar aqui dois pontos altos no ponto à minha frente, um ponto alto, laço no espaço de corrente, dois pontos altos, em cima do meu ponto alto à minha frente, um ponto alto. Então, essa é a sequência por toda a volta do trabalho de vocês, tá? Onde tem correntinha, vocês vão colocar dois pontos altos, e onde tem ponto alto, vocês vão colocar ponto alto em cima de ponto alto, tá? Não faça acréscimo de pontos, porque a partir de agora a gente já vai começar a fazer o nosso bico e para ele não embabadar, tá? Então vamos seguir essa sequência fazendo onde temos correntinhas, dois pontos altos e onde eu tenho ponto alto, apenas um ponto alto. Por toda a volta aí do trabalho de vocês, tá? Lembrando sempre de prestar bastante atenção, tá? Eu vou dar a volta, eu já retorno. Prontinho, pessoal, fiz toda a volta. Reparem que tá bem plano, ó, bem redondinho mesmo no meu, o nosso trabalho. E aqui, gente, a nossa contagem pro bico... Ele tem que ser múltiplos de 10. Então, eu contei ponto por ponto alto aqui e sobrou quatro pontos, tá? <coughs> Além dos 10 que são múltiplos. Então, a gente vai ter que fazer quatro diminuições, tá? Então, no decorrer aqui dessa carreira, eu vou explicar como vocês vão fazer essas diminuições, tá? Tá? Então, agora a gente vai começar a nossa carreira do bico, tá? Então eu vou subir três correntinhas para dar a altura do meu primeiro ponto alto, tá? Vou laçar o fio e vou vir aqui, ó. Cada ponto alto ele tem essas duas laçadinhas, estão vendo? Então eu vou vir no meu primeiro ponto alto, vou pegar apenas a laçadinha de trás e vou começar a fazer grupinhos, ó. Fiz um ponto alto. Laço, pegando apenas a alcinha de trás, pego, faço mais um ponto alto. Ó. Tá vendo que tá ficando alto relevo aqui na frente? Laço. Próximo ponto, ó. Um ponto alto. A contar com as três correntinhas iniciais, eu vou fazer no total nove pontos altos, ó. Então, vou pro próximo fazer o meu quinto. No próximo, o sexto. O sétimo. O oitavo e o nono, tá? Dois, quatro, seis, oito, nove. Nove pontos altos contando com as três correntinhas iniciais. Pegando apenas a alcinha de trás. Ó, reparem, ó, que ficou esse trabalhado aqui em relevo aqui na frente, tá? É Para dar um detalhe na peça. Faço quatro correntinhas de separação. Pulo um ponto de base e no seguinte também, ó. Pegando agora só a alcinha de trás. Eu vou repetir novamente nove pontos altos, tá? Tenho dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito. E agora eu vou fazer a minha primeira diminuição, serão quatro, tá? Então, eu vou laçar o fio, vou no próximo ponto, tenho três laçadas na agulha, tiro duas e fico duas, laço, vou no próximo ponto, pegando apenas a alcinha de trás, tiro dois, fiquei com três, tá? E tiro tudo de uma vez, fechando assim uma diminuição, quatro correntinhas. Pulo um ponto de base no seguinte pegando a alcinha de trás e vou repetir agora nove pontos altos, pegando apenas a alcinha de trás de cada ponto alto da carreira anterior, tá? Então, aqui eu tenho quatro, cinco, seis. Sete, oito. E nove, quatro correntes pulo um ponto de base no seguinte, eu volto a trabalhar as quatro diminuições que a gente vai fazer, igual essa que é a primeira então falta três. Você pode fazer em qualquer lugar aqui do do da peça de vocês do suplá, né? Não tem lugar determinado, mas é bom que eles não fiquem muito próximos, tá? Então, eu vou fazer uns dois, três grupinhos de nove ponto alto, aí no próximo eu já faço a diminuição. Lembrando sempre, pessoal, que são quatro diminuições apenas, tá? Ó, quatro correntes, pulo um de base. Vai pro próximo, e vou pegando apenas a alcinha de trás, ó. Reparem. Que tá ficando aqui, ó. Essa carreirinha de, de relevo aqui para dar um charme a mais na peça de vocês, tá? Então, eu vou fazer os nove pontos altos, pulando um de base com quatro correntes de separação, e vou fazer mais três diminuições, tá? Por toda a volta do trabalho aí, pegando sempre essa alcinha de trás para fa fazer. Esse relevinho aqui para dar um charme a mais a peça, tá? Aí eu retorno com vocês. Prontinho, pessoal, terminei toda a minha carreira e como eu falei anteriormente, a gente vai fazer quatro diminuições, tá? Então aqui eu tenho ó, uma diminuição, duas, tá vendo aqui, ó? Aí fiz mais aqui, ó, terceira, e aqui a minha quarta, tá? Quatro diminuições, bateu certinho, cada grupo ficando com nove pontos altos, pulando um de base. E para separar um grupinho do outro, quatro correntinhas, tá? Agora, eu tô em cima agora do meu primeiro ponto alto dos nove. Vou caminhar com ponto baixíssimo pro segundo, e no terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Então, eu tenho, vou fazer um ponto baixo, no próximo, o segundo ponto baixo. O terceiro, o quarto e o quinto. Então, eu deixei os dois primeiros pontos e os dois últimos sem trabalhar. Laço o fio, venho dentro aqui do espaço de quatro correntes e vou colocar oito pontos altos: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, Sete e oito pontos altos pulo os dois primeiros pontos e a partir do terceiro eu faço o um grupinho de cinco pontos baixos, ó, dois, três, quatro, cinco. Deixei os dois últimos, que aqui, ó, tá fechado junto. Então, equivale a um ponto alto, tá? Um, dois, dois últimos sem trabalhar, laça, vem dentro do espaço de corrente e trabalho aqui. Oito pontos altos, tá? Então, eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Pulo os dois primeiros, e a partir do terceiro, eu volto a trabalhar assim. Os meus cinco pontos baixos, tá? Deixando dois primeiros e os dois últimos sem trabalhar sempre. Ó. Repare que a gente tá deixando os dois primeiros e os dois últimos, tá? Vou laçar o fio novamente, venho no espaço de corrente e trabalho novamente aqui, ó, oito pontos altos. Então, essa é a sequência por toda a volta do trabalho de vocês, tá? Que eu tenho cinco. 6, 7 e 8. Eu vou dar sequência aqui no meu, tá? Olha como tá ficando. Muito bonita essa cor, né, gente? Então, eu vou dar sequência aqui no meu, e já retorno aqui novamente para gente fazer a nossa próxima carreira. Prontinho, pessoal, dei a volta fazendo toda a sequência. Fiz aqui, ó, meus últimos oito pontos altos e vou finalizar aqui, ó, no pezinho do meu primeiro ponto baixo, tá? Agora, eu vou caminhar com ponto baixíssimo por entre o segundo ponto, e aqui, ó, no terceiro ponto baixo, eu vou fazer um baixo e uma corrente. Vou laçar o fio e vou trabalhar agora em cima dos oito pontos altos, pegando sempre, ó, a alcinha de trás, tá? Então no meu primeiro ponto que eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha. Laço segundo ponto, pegando a alcinha de trás, ó, um ponto alto, uma correntinha. Então, trabalhei nos dois primeiros pontos altos apenas ponto alto com correntinha, tá? Fiz uma corrente, laço duas vezes o meu fio, vou pro terceiro ponto e faço um ponto alto duplo. Então, tiro de dois em dois, ó, por três vezes, uma corrente laço duas vezes, pegando a alcinha de trás do ponto alto, ó, tiro de dois em dois, uma corrente, duas laçadas na agulha, novamente pegando a alcinha de trás, ó, tira de dois em dois, uma corrente, duas laçadas na agulha, ó, pegando a alcinha de trás, ó tira de dois em dois uma corrente nos últimos dois pontos aqui que me restam eu vou trabalhar apenas ponto alto vou fazer um ponto alto uma corrente no, no último aqui no oitavo ó, um ponto alto tá vendo como ficou ó? fora o acabamento perfeito que fica aqui de alto relevo venho aqui na no terceiro ponto baixo, prendo com ponto baixo, ó, ficando assim. Trabalho, olha como ele fica bonito, tá? Se o seu ponto for apertado antes de iniciar e após aqui, ó, trabalhar o último ponto, vocês podem fazer uma correntinha, tá? Ó, como é que vai ficar? Tá vendo? Então, vamos fazer então com, com uma correntinha. Ó, uma corrente vou pro próximo ponto ó o primeiro dos oito pega na alcinha de trás ó, um ponto alto uma corrente no segundo um ponto alto uma corrente a partir de agora duas laçadas na agulha para trabalhar por quatro vezes ponto alto duplo pega na alcinha de trás ó tiro de dois em dois uma corrente, duas laçadas na agulha, vou pro próximo ponto, ó. Tiro de dois em dois. Uma corrente, duas laçadas na agulha. Tiro de dois em dois. Uma corrente. Duas laçadas na agulha, pegando a alcinha de trás, ó. Tiro de dois em dois. Uma corrente. Agora sobrou dois pontos altos aqui, né? Então aqui é ponto alto apenas, ó, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto e uma corrente. Venho no terceiro ponto baixo e finalizo com ponto baixo, uma corrente. E vou o próximo grupo de oito pontos. Novamente, ó, no primeiro pegando a alcinha de trás um ponto alto, uma corrente. No segundo um ponto alto, uma corrente. Aí agora já começa no ponto alto duplo. Ó. Duas laçadas na agulha, vem aqui pegando a alcinha de trás, ó, tiro de dois em dois. Uma corrente. Duas laçadas, vou pro próximo ponto, ó. Tirando de dois em dois. Uma corrente. Duas laçadas. Próximo ponto, ó. Tirando de dois em dois uma corrente, novamente, ó. Pegando a alcinha de trás, ó. Tira de dois em dois, ó. Tiro dois, tiro dois. Uma corrente. Sobrou dois pontos, então aqui eu faço dois um ponto alto sobre cada um com uma corrente de separação, ó. Uma correntinha e finalizo no terceiro ponto baixo com um ponto baixo. Uma corrente para iniciar o próximo. Ó, está ficando assim. Vê que ele já fica bem sentado, tá, gente? Ele não fica assim, ó, engruvinhado, nem repuxado, fazendo desse jeitinho que eu adaptei, tá? Então, eu vou dar toda a volta e já retorno pra gente arrematar essa peça juntos. Prontinho, pessoal. Dei a volta fazendo essa sequência, tá? cheguei aqui fiz meu último ponto alto uma corrente e vou finalizar aqui no pezinho desse ponto baixo com ponto baixíssimo uma correntinha para travar o fio e vou cortar o meu fio tá que eu vou travar e ficou assim gente olha que lindo que tá a nossa peça agora com a agulha dois e meio, eu vou mostrar para vocês como que eu faço o acabamento, olha, eu entro aqui, ó, por baixo desse ponto baixo, ó, laça o fio com a agulha 2,5, ó, e puxa delicadamente, tá, gente? Não puxa com a agulha para não arrebentar, ó. Fiquei na parte de trás. Agora, eu entro aqui ó, no pé do ponto baixo, que da carreira anterior, ó, e passo o fio novamente, ó. E puxo aqui com o auxílio do dedo mesmo. Agora eu vou vir pra cá, ó. de lado aqui, vou passar por entre três três alcinhas, ó, e vou puxar. Mais um, um ponto baixo aqui, ó. ó. E aqui. Eu vou descer aqui, ó, novamente por essas duas correntinhas aqui, ó, duas alcinhas, ó. E vou passando por entre os pontos para ficar bem, bem escondido o fio. Pra gente vir parar aqui, ó. A gente tava aqui, ó. Eu tô vindo para dentro do próximo leque, ó. Então eu vou entrar aqui por entre uns pontos desse leque, ó, com a agulha dois e meio que é mais fina. O fio vai deslizar, ó. E pronto. E aqui eu posso cortar o excesso de fio, ficando super super, ó. Não dá para identificar aonde foi parar o fio da gente. A gente tava aqui e ele encerrou aqui dentro, ó. Tá? O fio do meu anel mágico, eu sempre aperto bem ele antes com a agulha 2,5 número 2, tá? Eu venho aqui numa laçadinha aqui de um ponto alto. Eu vou travar o fio, tá? Só travar, gente. Passar assim, fazer uma laçada e passar a pontinha por dentro dele, ó. Travei o fio. Agora qual é o cílio da agulha mais fina, né? Dois ou dois e meio. Eu vou passar por entre os pezinhos dos pontos altos iniciais aqui, tá? Sempre deixo a dica para vocês que vocês podem estar fazendo é, o ponto um, pondo um pinguinho de cola aí na peça de vocês, tá? Ó, vou passar mais uma vez. Ó. E depois eu venho aqui com o auxílio da cola universal e cola. Tá, e aqui tá pronta a nossa peça, ficou muito bonito, tá? Então, pessoal, a minha peça mediu, como eu já falei no início do vídeo, ó, 43, quase 44 centímetros, tá? Então, é uma peça muito rápida, vocês vão demorar em média uma hora, uma hora e quarenta para fazer cada suplá desse, tá? Vou ficando por aqui agradecendo a presença de todos vocês. Espero que vocês tenham gostado demais essa videoaula. Se você gostou, já deixa o super like, comenta aqui embaixo o que você está achando das nossas videoaulas, deixa sugestão de peça, de preço, qualquer dúvida que eu respondo todos os comentários, beleza? Fica na paz do Senhor bom Jesus, que Deus abençoe a família e o lar de todos vocês e até a próxima, pessoal.